Mijn naam is Rafi Kok, die Hex Development Group. Maar een dag kon ik een hoop innovatieve die projecten taak, hoe dat bij de communiteit. En toen ik mijn collega net uitspreken aan de reunie, hoe dat bij wat eigenlijk voor mij te maken ook te moesten manen parte die mas caro. En dan kon ik bij een condominium, een pool que zijn en ei. Nou, dat bij treedt een mes een concept naar een prijs naar Florin, ik kon dat accessibel naar de communiteit generaal. I denga sa ki bata bahanya diferente tipo di kas, e kas nta ta disenya rondi diferente tipo di usuario, dos bata bahanya no solamente ku botin un tipo di kas ta datsets, pero bata betin por lo menos 6 tipo di kas, tambe denga mes un kas ku botin bo por tin mas personalizasyon, dos bo kis di cierto escogencia ku bo ha sident parte di material, por ejemplo, bo flurnan, tipo di cucina. E é interessante de saber que você está vivendo em grupo, tem um espaço em meio, onde você tem um pool, também tem um lugar onde você pode fazer uma festa, ou um clubhouse, um gym, também tem esse espaço onde você pode reservar para ter extra storage. Então, agora você tem um pouco mais tipo de serviço, e agora que você chega para casa, você tem que ter conta que você vai sentir a chapa, ter conta de landscaping, porque essa é também a parte de... conceito novo aqui de Biba, onde a cultura rende está zorg para esse aí. Então, você tem um mesmo projeto, você paga um pequeno underhold per mês, e agora a cultura rende está Biba tranquilo, não me sei o que sei. Você chega a casa, enjoy o casa, e é um caso que você tem um hobby de Biba também com essa situação de padding, etc. Sim, então você também tem parte da cultura pública e parte da cultura de desenvolvimento. Para a parte pública também tem um basketballveld e também um outro parque multifuncional, entre outros, um speeltuin. Vou pôr cá na full round de bloco. E esse aí está com um lugar que vou pôr tem recreação em ano, tanto para a gente que está como para o barrio. Então, não tem nenhuma questão de muralha, que é tipo de bambisa, algo privado aqui, não. É um lugar que está roupa abrir. A ideia também está com nossa planta, mas está full round de bloco. Dus wat ik echt creëer en enriquecer het espacio público dat ik actualmente. Ik denk dat het heel interessant is dat we een edificio dat we trajan met materialen van de laatste generatie. We hebben een groep heel experts die we hebben ontwikkeld. We hebben studie wat type materialen we hebben. Het edificio heeft een aspect heel bonita, maar ook dat het een edificio dat we kunnen maintenen. Dus we hebben een probleem met de maintenance. Assim é grande que terá um gasto na final e do que você está trazendo com o roupa higiene, você está mais eficiente. Também tem uso de energia, então você vai com o Carsten também usa pouco energia. Tem um pouco mais de regra, sobre o que você vive junto, tem certo quando começa a ir de uma certa maneira, mas aceita para você ter uma boniteza total de projeto. O projeto também é algo que também é único. Eu quero que também a nossa mira com a que você tem o Green Corridor, o Watifoss Boulevard, trajar. Você tem que viver na Aruba, a outra beira, mas não tem um problema mais se você viver na São Nicolás ou na Aranha Estado. Além que São Nicolás, ultimamente, tem roupa de desenvolvimento, você tem a Art District, você tem sentimento que você tem roupa de rosto, então você pode viver na São Nicolás, você tem uma bonita view, o lugar está um pouco alto, o lugar chama Sunrise Heights, então você tem echte view, agora você tem dois pisos, você pode reclamar ou pode parte de zero, agora depende onde você compra o caso. Dus we hebben volle elementen van tranquiliteit en facile acceso naar de infrastructuur in Aruba. En dat is ook een kwaliteit apart en uniek van het project hier.